tá vindo de onde, hein? Vem de lá. Você já atirou com uma bala de verdade com seu fuzil? Eles têm que saber que são ratos. E que não tem rota de escape pra eles. Pense nisso quando você atirar. Estamos matando ratos. Eu não acredito que Deus pense, não. Deus, ele age. É isso. E essas foram as notícias de hoje. Ah, não, não! Para! Para tudo, para! É importante aprender a nadar. Antes que o destino os atire na água. A mendicância, caros telespectadores, a mendicância é uma arte milenar. Cuidado com as velhinhas carentes e solitárias, porque elas podem ficar conversando durante horas, nada de responder às suas perguntas idiotas. Daqui a uns dias teremos a primeira tempestade. Já não tem mais quase ninguém na praia, sabe? A minha avó, por parte de pai, sabe, era uma mulher muito gorda. No final da vida, ela já estava com dificuldades para se locomover. É engraçado como os gordos são espertos. No ano passado, quando você veio aqui, você pediu um café longo e um pouco de leite separado. Você quer um pouco de leite separado? Você gosta das ressacas? Sim. Não, senhor. Não temos pratos quentes hoje. A noite caiu cedo demais. Para com isso! Ah, vocês estão proibidos de jogar essas migalhas de pão nas minhas costas, minha nuca, faz cócegas! Para! Para! Como estou exausta. Eu passei a manhã inteira cortando cebola, tirando as sementes dos tomates. E tudo isso pra quê? Pra quem?